eu estou? Como eu vim parar aqui? O que eles fizeram comigo? Ai, meu Deus! Aonde eu estou? Como eu vim parar aqui? Ai. Nossa! O que é isso? Um amigo para me fazer companhia? Nossa! Ai. Vou te ajudar a sair dessa selva, amigo. Deixa eu te pegar aqui. Nossa, estou com medo, amiguinho. Beba bastante água. Estou perdida na selva. Como eu vim parar nesse lugar? Alguém me ajuda, por favor! Vamos sair daqui, amigo. A gente precisa sair de uma saída. A gente precisa encontrar uma saída por aqui. Ai, meu Deus. Estamos sem vida, Mirosvaldo. Ai, amiguinho. Alguém me ajude. Ai, meu Deus. Tomara que aqui não esteja cobra, não esteja onça, não esteja nada. Mirosvaldo! Ainda bem que eu tenho você para me fazer companhia. Eu não consigo saber onde é o local. Vamos andar, Mirosvaldo. Ah!
alguém me ajude, por favor! Eu estou perdida! Eu não consigo achar a saída! Nossa, eu já não tinha reparado que você perdeu um olho. Eu quero voltar pra casa. Eu não quero ficar aqui. Uma toada de lancha. Meu Deus. Não sai daqui, meu pau. Mirosvaldo, achei água. Tem um rio lá na próxima. Vamos. Precisamos encontrar. Vamos. Tem um rio aqui. Mirosvaldo, rio! Achamos o rio! Achamos! Não acredito! O rio! Agora a gente tem que atravessar! Vamos, Mirosvaldo! A gente tem que atravessar! Deixa eu te colocar! Vamos atravessar esse rio! Segura firme aqui, amigo! Thank you.